300 rodoviárias, centenas de ônibus com intervalos de minutos, seguindo para os mais diversos destinos pelas estradas deste país. A tranquilidade, a vida de milhares de passageiros, estão sob responsabilidade exclusiva dos motoristas dos ônibus que eles escolheram para viajar. Este filme é uma aula de direção defensiva, na qual você, motorista da aviação Cometa, vai ver como deve provar sua capacidade de prever e evitar acidentes. Você está sozinho por trás de um volante, mas a estrada está cheia de motoristas que fazem de seus veículos armas perigosas. Observe bem, você já viu o que vai acontecer. É isso mesmo. Veja antes que aconteça o pior e defenda-se. Mais uma vez, vamos repeti-lo assim. Está vendo? Dirija atento nos outros, defendendo-se. Vejamos agora o que se deve fazer para se defender de um caminhão na estrada. Lição número 1. Conserve distância. Você não deve rodar colado. Quando existir um posto de gasolina à esquerda, nunca ultrapasse. Esteja sempre preparado para uma fechada. Vamos acompanhar esse craque. Veja o que costuma acontecer nos postos. Esta é a terceira. Agora você sabe por que precisa ter cuidado ao passar pelo posto. Deve prever que existem os reis da ultrapassagem. Todo cuidado agora. Vai acontecer. Isso aí. Vamos repetir. Fique atento. Não se deixe surpreender. Sobreviva. Agora parece que está tudo bem e você resolve correr. Cuidado! Nunca se sabe o perigo que existe depois de uma curva. Esteja sempre preparado para frear. O motorista do caminhão vai atacar de novo. Se estiver preparado, será o vencedor. A viagem está tranquila. Você vai desenvolvendo bem.
diminua a velocidade. Não se preocupe em chegar atrasado. O importante é chegar sem acidentes. Deixe os loucos pra lá. Os apressados não costumam viver muito tempo. Reprise da cena. Não esqueça. Devagar na chuva. Quando o aguaceiro é forte demais e está tudo alagado, não confie somente na profundidade da poça. Lembre-se da onda de marola dos outros veículos, senão você vai mergulhar. O certo é desligar o motor e esperar a água baixar. Vejamos agora outro erro que muitos profissionais cometem. Pisando no acelerador desta maneira, ele contribui para aumentar a poluição. Quanta fumaça! Esta é a maneira correta. Somente poucos motoristas conseguem ser ótimos. Seja você um dos poucos. Esteja sempre antecipado aos perigos. Conte até dois antes de sair, para poder manter distância. Olhe dos lados. Nunca confie que os outros respeitem o sinal vermelho. Está vendo? Essas coisas acontecem em frações de segundo. Atenção! Veja este lance agora. Mais uma vez, a sua posição deve ser de defesa. Uma viagem deve ser sempre um passeio gostoso. Você é responsável. É um motorista da Cometa. Passageiros são a sua própria família. Você deve orgulhar-se de ser responsável pela tranquilidade de todos eles. Se você é capaz de dirigir com segurança, siga em frente, que a estrada é sua.